Tio Chico, boa noite. Oi, Thiago. Aqui quem fala é Thiago, de Belo Horizonte. Oi. Primeiro eu gostaria de parabenizar pelo excelente canal, Muito obrigado, Thiago. pelos conselhos que você dá nas lives. Tio Chico, eu tenho uma Animax, e já fazem 3 anos. E agora eu quero começar a fazer algumas viagens próximas aqui da cidade, por volta de 100 quilômetros, 100, 200 quilômetros. E eu já venho juntando dinheiro há uns 2 anos. E aí eu tô pensando aí em agosto comprar uma moto. Eu já tava pensando na CB500X. E aí, ouvindo as suas lives, eu fiquei meio inclinado aí para ver Strom 650, Versys também. Eu gosto muito de moto custom. Eu sei que aí pro meio do ano tá por vir a Meteor 650. E aí, Tio Chico, eu fico em dúvida. Eu não sei qual moto escolher. Eu quero uma moto que seja o melhor custo-benefício também. Não quero ter muito gasto com seguro, nem com IPVA. Eu sei que a CB500X é uma boa opção, né, para quem quer reduzir um pouco os custos, mas ela é uma moto mais capada, né? E eu sei que a V-Strom, você tem aconselhado bastante a V-Strom. Ela é uma moto. Cheguei até a ir na loja, olhar a moto, gostei bastante da moto. Só que aí, tio Chico, fica em dúvida. Ou eu vou para custom, ou eu vou para moto trail. Qual opção, tio Chico? Eu tenho 1,77 m, peso 82 quilos. Eu pretendo andar com garupa nessas viagens. Qual moto escolher, tio Chico? Me ajuda a escolher. Um abraço. Tiago, um beijo para você. Eu vou te recomendar aguardar. Observe com a chegada da Super Meteor, que não será agora no meio do ano, e sim no último trimestre, talvez entre agosto e outubro, tá? Essa moto, ela pode chegar entre agosto e outubro, pode atrasar até um pouco mais. Então, minha sugestão, Thiago, para você ter uma escolha acertada, é aguardar. Enquanto isso, aplica o dinheiro. Aplica o dinheiro, tenha paciência e não deixe a síndrome do fufu formigante lhe atacar. Entendeu? Então, aguarda a chegada dessa moto, que é a Super Meteor 650. A moto, vai estar na faixa entre 35 e 40 mil reais. Vai ser uma moto com seguro bem bem interessante, tá? Não vou dizer que é barato, porque a Interceptor é o seguro mais caro que eu tenho de todas as Royal, mas ela vai ter um seguro interessante e vai ser uma moto do jeito que você gosta. Então, aguarda a chegada da Super Meteor e você vai ter uma visão muito mais assertiva, né? Uma decisão mais assertiva, essa é a palavra. Não deixe o bichinho, né, aquele Oxyurus lá da síndrome do fufu formigante destruir com as suas finanças. Então, aproveita que em todos os pet shops, as organizações Sepúlveda já distribuiu aí, a gente conseguiu uma boa quantidade direto de Chernobyl lá, produto à base química, e a gente conseguiu fazer muito produto, que é o fufu mentol direto das organizações Sepúlveda de Chernobyl, e a gente conseguiu botar em todos os pet shops do Brasil, e isso é uso, né? Você vai ver aí na propaganda, é incrível. Então vai lá, usa esse produto que você vai parar com esse comichão, essa vontade de trocar logo de moto, de se ferrar. Entendeu? Vai lá, presta atenção. Você está empolgado com os últimos lançamentos motociclísticos do mercado? Seu fufu está formigando, querendo gastar o dinheiro que O você do não tem Thiago para tá. comprar uma moto nova? Pois seus problemas se acabaram-se. Chegou o fufu mentol. Desenvolvido sob o formato de supositórios, o fufu mentol vai acalmar o seu fufu com o extrato de babosa e caninha do brejo. Ele vai relaxar o seu fufu e você não vai sentir a necessidade de comprar uma moto nova. Fufu mentol, mais um produto das organizações Das Sepúlveda. organizações
Sempre pensando em você. A Associação Protetora das Hemorroidas adverte: este produto é prejudicial ao DRE. Tiagão, já sabe, vai, procura aí nos principais pet shops do Brasil, tá bom? Uso recomendado por mim. Entendeu?